Foi uma linda história de amor que até hoje eu já ouvi contar. Príncipe já chega pela princesa e o marrão do amor do príncipe já chega pela princesa e o marrão te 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 If you want my body and you think I'm sexy, come on sugar, let me know. If you really need me, come on reach and touch me, come on let me know.